Já tô avisando, hein? Se não seguir os 7 minutos e não me seguir nas redes sociais, vai ter um ano de azar. Quem avisa, amigo, é. Então segue lá, arroba 7MZ oficial e arroba 7MZ _ Lucas. Hey, sete minutos. Nerd Hits. Miles Morales, eu era só moleque do Brooklyn. Eu não tinha grandes esperanças, pelo menos não ainda. Fui fazendo um grafite que eu vi mudar a minha vida. Mano, fui picado por uma aranha radioativa. Agora eu tô me sentindo meio diferente. Força, agilidade, eu tô grudando nas paredes. Invisível disparando choque pela mão. Na beira de difícil é que eu sinto batendo meu coração. Fica gótica pra uma existência de dimensões paralelas. O rei do crime abre portal pra cinco delas. Cinco homens aranhas em viagens dimensionais. Eu pensei que eu fosse o único, mas nós somos iguais. Acho que eu não aguento essa responsa. Todo homem-aranha me disse que eu não tenho escolha. Tem que ser corajoso pra sair da bolha. Minha mãe me ensinou que a nossa família não foge das coisas. Só que falar é uma coisa, fazer é outra. Coragem se conquista, não é algo que se ganha. Eu nunca vou esquecer porque foi bem na minha frente. Eu vi o rei do crime matando o Homem-Aranha. Mesmo que eu tivesse poder, eu não consegui me mexer. Eu era o único que algo podia fazer, mas eu deixei o Homem-Aranha morrer. A parte mais difícil é que não dá pra salvar todo mundo. Nunca pensei que conseguiria fazer nada disso, mas consigo, e hoje eu juro. Nunca mais eu vou sentir medo. Pulo de prédios pra sentir o vento. Sou amigo da vizinhança e se der problema tu me chama. Mano, eu sou um novo Homem-Aranha. Só tem que seguir em frente. Eu quero fazer o certo, mas a decisão tem que ser minha. Sou meu tio Aaron, entende como eu me sinto. Ele sempre foi meu herói, o melhor amigo que eu tive. Escondido em seu apartamento, eu descubro, não é possível. Meu tio é um super vilão e trabalha pro rei do crime. Nós lutamos pelas ruas de Nova York. Então que sempre admirei, na verdade é esse tipo de homem. Foi no telhado de May Parker que ele provou ser mais forte. Ao passo de tirar minha vida, bastava um último golpe. Eu tiro minha máscara e ele trava. Eu consigo ver a decepção estampada na sua cara. Não era pra ser assim, mas quando escolheu me deixa vivo. Rei do crime sem piedade e acertou ele com tiro. Mesmo que eu tivesse poder, eu não consegui me mexer. Eu era o único que algo podia fazer, mas eu deixei o meu tio Aaron morrer. A parte mais difícil é que não dá pra salvar todo mundo. Nunca pensei que conseguiria fazer nada disso, mas consigo, e hoje eu juro. Nunca mais eu vou sentir medo. Pulo de prédios pra sentir o vento. Sou amigo da vizinhança.